teria dirigido pelo centro da cidade de Belém. Olha, Marília, chega logo falando inglês pra dizer que tinha turista. Companhia aqui da Dona Marília, Samuel, Rebeca, mamãe, linda. Rebequinha lá na poltrona, lá no porão do bicho. Fica mais livre aí a Rebeca, um espaço só pra ela. Rebequinha no porão do bicho. Direita essa cara, Rebeca. Outro aqui. Marília com seu charme, só não quer falar de charme. Ok, tá. Essa Maria, a fila deve estar grande aí, né? Tá? Vai. Ela dispensa todos. Estamos aqui na cidade de Belém. Praia do Centro. Nem querem